Salve boleirada! Já aproveita e se inscreve no canal mais querido do Brasil. Um torcedor do Flamengo assistiu ao empate com o Palmeiras por 1-1, no Allianz Parque, em São Paulo, no setor destinado aos palmeirenses. A partida teve a presença de 40.485 pessoas. Em um vídeo gravado por torcedores e que circula nas redes sociais, é possível ver torcedores do Palmeiras rasgando a camisa do Flamengo vestida pelo torcedor que assistia ao jogo no setor destinado aos torcedores do time paulista. O confronto teve venda de ingressos para os torcedores do Flamengo. A última vez que o Allianz Parque havia recebido a presença de torcedores rubro-negros foi no jogo válido pelo Brasileirão de 2018. Em 2019, o Ministério Público e a Polícia Militar de São Paulo solicitaram à CBF a realização do jogo apenas com a presença de palmeirenses no estádio, por questões de segurança. Por causa da pandemia, os confrontos válidos pelo Brasileirão de 2020 e 2021 não tiveram torcedores nos estádios. O empate deixou o Palmeiras com 49 pontos, 8 acima do Fluminense, agora vice-líder, e 9 para o Flamengo, terceiro colocado. É aí o que você achou? Comente quem você acha que tá mais errado nessa situação e até o próximo vídeo.